volta-se ao paraíso. Alguns acontecimentos são esquecidos com o tempo. Eu ainda sei o que vocês fizeram. Mas crimes e vinganças, não. Atropelamos Ben Williams com o nosso carro e depois jogamos o corpo dele na água para disfarçar. Eu ainda sei o que vocês fizeram no verão passado. Quero sair desta ilha. Isso é impossível. Hoje, 11 da noite. Se você me quer, eu ia me pegar, eu tô bem aqui. Na tela máxima.